Galera, vamos mandar a saideira. Já acabou, porque hoje é corrido, dia 13, beleza? Vai ser um show com 10 músicas aí, então. Venha preparado aí. Quero agradecer a todos vocês, muito obrigado pela presença. Vamos prestigiar a banda Mude, vai tocar agora, depois minha filha Bossete, beleza? E antes da gente finalizar aqui, cara, essa música é o tema do nosso CD, que chama Revelação da Morte. É muito fala Revelação da Morte, isso não é de Deus, não, é... Quem ficar aqui, irmão, o ceifador, como tá no CD lá, vai passar de ceifando tudo, o fogo vai cair na terra, vai acabar com tudo. Depois que Jesus voltar, o tempo é agora. Depois não adianta querer correr atrás, Deus me ajuda, é agora. Se arrepender, negar a si mesmo, fazer a vontade de Deus na tua vida, cara. Não tem como, não tem, esse é o jeito. É seguir o evangelho do jeitinho certo que ele colocou ali. Negar suas vontades para fazer a vontade do Pai. E nós finalizamos essa música aí, que fala com amor vai se esfriar. Mas, cara, ainda há tempo de você voltar o seu coração para Deus. Volte o seu coração para Deus nessa noite. Vamos lá, para finalizar, Revelação da Morte. E até dia 13 de julho, beleza? Valeu! Bora! Oh,
Aê, obrigado. Gostou? Tem nosso CD, nossa camiseta aí, pessoa. Tem revista. Valeu, até a próxima, dia 13.